portata in campo beh, a chi vuole che aia.
Pause. Wir wollen nach Boston, wir wollen nach Boston, also hier, ja. Uzayda gidiyor, aradan gidiyor. Bakalım nereye kadar gidiyor. Bir takıldı. Nasıldı? Git bakalım etkin gelirse. Ben yiyeceğim. Go Russian, go. Kapı açıldı yol, bakalım nereye kadar. Porque más pinta no va a pasar, te deja de picar. Morano, no. Depende de Morano, te. Morano, no. ¿Qué es de Inglaterra? Yo no me ve. Ven. Mano, ¿para qué ficar esperando aí, cara? Parece que seria mesmo. Não tem nada a fazer, não. Brasil! Aí, doido! Mano, só tem gringo nessa porra. Deixa eu entrar aqui, Berg, deixa eu entrar aí. Ô, Berg, vagabundo, caralho, deixa eu entrar aí, eu te caninho. Bom, filho, fui cuzão pra caralho, mano. Esquerda, né? Ah, esquerda, já tá bem esquisão gringo, cara. Kidman. Cadê o Berg aí? Não tem mais nada? Calma, calma. Perto meu. Desceu. Gol do velho, não, cara. Cadê o Berg? Hadi abi, eyvallah.
is going on? Distance, like, keep distance, keep distance. 뭐냐 너? 야, 뭐고? 뒷받침이야. 야, 진짜 사람 없어 다 가보냐? 이렇게 안 맞을 수 있겠지. 어나잘어나잘 What are you doing, Scout? Garrafamento não acaba nunca. Né? Cada coisa de doido, ninguém tá louco. Já passei por aqui umas 3 vezes nesse garrafamento daí, filho. Quatro, tá, pá. Eu já é minha 5ª vez aqui. Caralho, o que deu ali, velho? Valeu, Gustavo, pela viagem. Tá um jogo pra vocês aí. Eu pensando que... Que merda de gringo, não tá lá voltando. Eu pensando que quando fizesse aquele negócio lá de Paris, é melhorar, mas melhorar mais. Vou lá pra Dudu também, só pra ver como é que tá. Vou andando, só pra ver onde tá essa fila. Europa de trânsito. Ai, eu tô fazendo meu... Tô me metendo na frente mesmo, tô seguindo a nova, que é BR. Oi, valeu aí, BR. Meu Deus do céu! Olha aí, olha as cagadas. Go, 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 man, go.이런 게 재밌잖아요.
É, ele... Ele... Канале. Thank you.
golf pecans, please. Try golf, man. You come, please. Stop Stay and die.